Para mim, eu tive dois aprendizados fundamentais nesses 12 anos de tentativa de fazer projetos de qualificação do espaço público. O primeiro aprendizado é que a gente precisa ainda, todos nós precisamos aprender o que é conviver no espaço comum, no bem comum, no espaço público. Eu acho que a gente enfrenta uma dificuldade muito grande em fazer projetos com espaço público, porque existe uma crise profunda e duradoura da percepção que se tem do bem comum, do espaço público. Tem um estudo interessante de um pesquisador de Yale que faz uma correlação direta entre o desinteresse ou a descrença no bem público ou no espaço público e a corrupção nas esferas administrativas todas. A questão de fundo, nesse caso, seria a falta de interesse por aquilo que é coletivo. E isso é uma coisa assim, trivial, mas ela pode ter consequências profundas e duradouras. E eu acho que a gente vive, no Brasil especialmente, uma crise muito duradoura do espaço público. O espaço público entendido de uma forma no lato senso, ou seja, a esfera política é espaço público, a pracinha e a calçada são espaço público. Acho que esse é um aprendizado que a gente precisa construir. Não tem solução, não adianta fazer obra, a gente tem que construir esse aprendizado junto. Minha mãe, que foi assistente social da prefeitura, ela me contava uma história que eu demorei muito para entender o que significava isso, mas ela ajudava a acomodar retirantes, imigrantes que vinham para São Paulo, nessas novas unidades habitacionais fornecidas pelo BNH. E ela contava que era muito comum as pessoas encherem o vaso sanitário de terra para plantar. Então, a agricultura urbana, para nós, começou ali. O cara fazia a hortinha no vaso sanitário. Não sabia sequer que aquilo era a ponta de um sistema de saneamento básico da cidade. Então, existe um aprendizado no viver na cidade, que começa com as coisas mais básicas e precisa avançar em coisas mais elaboradas. E eu acho que a gente engatinha nesse aprendizado. A segunda coisa que eu aprendi é que é injusto que nós nos auto-intitulemos urbanistas. Aqui no Brasil, diferentemente de muitos outros países, você sai da faculdade com diplominha de arquiteto e urbanista. Você pode ser urbanista. Porque eu acho que urbanista é mais uma área de atuação do que uma profissão. E aqui eu vou desmentir o meu colega Felipe. Ele disse que ele não é urbanista. Eu acho que ele é urbanista, assim como a Susan. Eu acho que urbanista é uma área de atuação. Assim como tem o oceanógrafo, oceanografia, é uma área de atuação. Mas ali tem o cara que entende de tartaruga, tem o cara que entende de correntes marítimas, tem o cara que entende de aquecimento global. Eles trabalham sobre o contexto do oceano. Eu acho que o urbanista tem, sem dúvida, tem músico, tem antropólogos, sociólogos, engenheiros, são todos urbanistas. O arquiteto é o urbanista que é responsável por desenhar algumas das estratégias decididas por essa inteligência multidisciplinar. Então, para mim, esses foram os principais aprendizados nesses anos. Então, vamos passar para frente, que eu vou mostrar os projetos. Tem muita foto, às vezes, de levantamento. Pode parecer frenético, que eu vou passar rápido, porque acho que não interessa aqui a gente ver cada detalhe. O primeiro projeto que eu vou mostrar foi um concurso público para a Prefeitura de São Paulo, é de 2004. Era um programa que eu acredito muito e que, infelizmente, até hoje não tem sendo implementado. Era habitação social para aluguel. Um programa de locação social. Era no distrito da Sé, a 200 metros da Praça da Sé, para 160 unidades. Essa questão da habitação social, moradia no centro, era muito pouco discutida em São Paulo nessa ocasião. Então, aqui a gente consegue ver, esse é o terreno destinado, da Igreja da Sé, Praça João Mendes. E a gente, então, recorria, como bem observou o Felipe, a alguma literatura, alguma referência internacional, para ver como,
como lidar com uma questão dessa que simplesmente não tinha massa crítica no Brasil, não tinha essa discussão. Então, a gente tentava fazer, nesse momento, uma tropicalização daquilo que a gente conseguia ver em outros países. Então, essa está na área central, essa é a Praça João Mendes, para quem não conhece, é uma área institucional do centro, praticamente não tem moradia, é uma área de manifestação pública permanente, então é um espaço muito vivo, mas é um espaço também que à noite e nos seus recantos ficam desertos, não acontece nada. Por outro lado, tem essa tipologia do centro, do uso misto, comércio no térreo, moradia no, ou escritórios em cima, que é muito interessante. Mas é isso, ó, a 200 metros da Praça da Sé, durante o dia até comércios fechados, porque pequenos serviços não sobrevivem sem gente morando. E está aí a pertinência desse programa, que era bastante visionário, eu diria. O Casa Paulista, muitos anos depois, vem a ser a realização do que se queria fazer aqui. Ah, essa é uma pracinha que vai até a Liberdade. Então, a gente vê, olha, isso é um dia de semana, né? Está lá. Esse é o terreno que a prefeitura dispunha. Você não vê praticamente gente na rua fora do horário do almoço, porque só tem gente trabalhando aí. Bom, esse é o estacionamento onde se pretendia colocar esse conjunto. A gente faz um projeto cuja prioridade é a conexão urbana de duas ruas, permitindo a ligação da Praça João Mendes com o viaduto Maria Paula, que aproveitava um fluxo de pessoas existentes que vinham da Liberdade e colocava no térreo uma área comercial e um serviço de atendimento à mulher. Então, essa era a estratégia principal do projeto. Eu entendo que o que importa deste projeto, de fato, é essa estratégia, é a maneira como ele é construído, tentando fazer uma costura urbana, esse é o princípio dele, e colocar moradia em cima de um térreo de uso de interesse público. Mesmo que parte do uso fosse privado, um café, o outro é um equipamento público, era um espaço público e tinha interesse público porque ativava a calçada. Então, essa era a principal. A gente tinha acabado de descobrir o SketchUp, eu acho, e aí a gente adorou. E ficava fazendo essas imagenzinhas aí e tal, que não resolvia nada assim, especialmente, mas isso aqui é só para a gente ver a relação que tem com o Vale, né? O centro está aqui, a Sé está aqui, e a gente tem o Vale, a Avenida de Fundo de Vale, que é a 23, o prédio está colocado aí, mas o mais importante dele é essa inserção, a implantação, que é aí que está a criação do lugar, ou a reinvenção, né, do espaço público. Essa ligação faz uma praça aberta, inclinada, o prédio se recolhe nessa ponta, nós temos aqui um café e o equipamento público de assistência à mulher. Quer dizer, era aí quase que um ensaio do que o plano diretor de hoje veio estimular, né, que a gente faça o térreo, as atividades de interesse público, a fachada ativa. E esse corte é o que interessa, porque ele faz a ligação de cotas, ele praticamente é uma passagem para quem vem do viaduto e está indo em direção à Liberdade, e acomoda as cotas de nível de uma forma suave e portanto, bastante fluida para quem está passando. A gente também tinha acabado de aprender que dava para renderizar o SketchUp. E a gente tinha assistido um filme que chama Dogville, não sei se vocês viram. Então, mas enfim, o que importa nessas imagens é mostrar como o térreo é estratégico. A construção do edifício chega quase a ser genérica, ela não tem tanta importância quanto a ligação que ele pode fazer, franquear essa passagem, né? E tentar justamente produzir espaços, que normalmente são os recuos laterais das edificações, espaços ativos. Isso é a forma como o prédio se insere na paisagem. Ele realmente não pretende se destacar na paisagem. Pelo contrário, a ideia é que ele se insira de uma maneira bem tranquila na paisagem, mas que seu térreo seja uma afirmação contundente daquilo que se quer como postura urbana do projeto. Esse é o segundo projeto. Eles estão em ordem cronológica, porque a ideia é que possa transparecer o aprendizado que a gente teve
ao longo desses, cada projeto desse era um aprendizado. Eu acho que a gente vai melhorando a abordagem, principalmente o aprendizado do ponto de vista da leitura dos problemas, da interpretação dos problemas. Esse aqui é um concurso internacional de 2006, lançado pela Bienal de Quito, para levantar ideias, era um concurso de ideias, levantar ideias para o problema do assentamento humano que existe na principal da ilha do arquipélago de Galápagos. Então, para quem não está familiarizado, né, a linha do Equador, está aqui o arquipélago. Essa imagem, a ilha, que se trata da ilha de São Cristóvão, ela tem um assentamento aqui no maior porto, entre os portos das ilhas, esse é o maior, e é onde está o aeroporto também. O problema principal, a nossa interpretação do principal problema de Galápagos é, ela tem uma grande visibilidade mundial, é patrimônio mundial tombado, com ênfase nessa riqueza natural, que é única, reconhecida, gera turismo, até migração gera. E esse é o problema. Porque atrás dessa maravilha natural existe um problema de assentamento humano crescente e que, por outro lado, não tem visibilidade nenhuma. Ele fica literalmente escondido atrás da tartaruga. Então, o que acontece? Tem uma ocupação totalmente informal, totalmente sem infraestrutura, o que é um paradigma regular na América Latina, quase todas as cidades. A infraestrutura, ao invés de organizar o crescimento da cidade, ela corre atrás de uma cidade que está crescendo, foi a história de São Paulo, e aqui não é diferente. E, adicionalmente, aqui está ameaçando e invadindo o parque, que é patrimônio mundial. Então, esse concurso de ideia era bastante aberto, podia se apresentar propostas, estratégias, desenhos, qualquer coisa, para tentar equacionar isso. Era para, principalmente, fomentar um debate. Esse é o assentamento, que crescia rapidamente. 8 mil moradores. Eles estimavam que, em 20 anos, esses 8 mil seriam 30 mil, para vocês verem a velocidade com que crescia. Aqui, isso aqui é 52, 82, dá para ver como cresce, e começa a crescer muito recentemente por conta da propaganda que se faz em cima desse paraíso natural. E o que a gente propõe para essa discussão teórica é uma infraestrutura cabal. Ela teria muitas funções sobrepostas. É uma intervenção única que pretende trazer a um só tempo instalações de infraestrutura para todo esse meio urbano, propõe claramente uma contenção física para o espraiamento, estimulando o adensamento dessa área central, dotando de infraestrutura de turismo também, mas principalmente geração de energia, tratamento de água, regulariza todas as instalações, e também a ideia de ter uma forma, uma geometria tão clara, é buscar uma visibilidade mundial. Quer dizer, existe uma fachada do mundo, que é o Google Earth e os outros satélites todos, que fazem uma leitura do mundo e que enxergam toda essa maravilha natural, mas não enxergam esse assentamento e ou seus problemas. Com esse artefato que a gente insere aqui, aproveitando as nascentes todas, a gente busca também trazer visibilidade para eles. E essa é uma outra questão que eu aprendi em muitos projetos, que para muitas populações marginais, a visibilidade é uma questão crucial. Não é uma questão marginal, é uma questão central. Ser percebido. Então, isso daqui é como criar um pixel no mapa do Google Earth, que passa a ter visibilidade, literalmente. Então, aqui está... Eu devia ter falado aquelas coisas que eu falei nessa imagem, onde está explicado aqui o que a gente tem. Isso daqui é mais ou menos é o desenho do que se pretende, com a identificação dos principais pontos de encontro e áreas verdes existentes, o fortalecimento dessas identidades, toda a rede de saneamento básico,
gerado a partir da central desse quadrado, distribuída pelas ruas existentes, o sistema aqui de tratamento de esgoto, os equipamentos propostos e a criação de uma série de novos equipamentos junto a esse quadrado para fortalecer essa dinâmica. Esse é um quadrado de 1 km por 1 km. A gente faz um estudo da walkability desse sistema. Então, cada setor desse assentamento humano precisa ter, em 1,5 minutos de caminhada, os equipamentos mínimos, que é esse grid aqui, 100 metros, mais ou menos 1,5 minutos de caminhada. Ou seja, é a ideia de criar uma célula totalmente caminhável. Porque hoje lá um problema deles, eles têm muito carro, sempre a diesel, e é uma contradição com a preservação. Isso aqui é como ficaria os cheios e vazios. Aqui é como se constrói esse quadrado infraestrutural. Acho que não vem ao caso aqui. Isso é a visão de como isso se insere na paisagem e a ideia de que isso, além de, junto com os benefícios infraestruturais que ele traz, a ideia de criar uma visibilidade para esse assentamento humano. Muito bem. Próximo projeto de 2007. De certa forma, ele é um desdobramento desse que a gente acabou de ver. Ele foi organizado pelo RIBA, que é o Royal Institute of British Architects. E a ideia é, esse é um concurso que é um mero exercício utópico. A ideia é criar uma cidade sustentável, off the grid, ou seja, totalmente desconectada de qualquer outro meio urbano, e avaliar se era possível criar uma cidade que podia gerar sua própria energia, tratar seus resíduos, etc. O que a gente fez, teimosamente, foi pensar que uma célula autônoma não faz sentido no mundo real, onde a gente tem cidades que são o polo oposto dessa, são o negativo dela. Eles geram externalidades negativas em demasia, resíduos a mais, consomem mais energia do que geram. Então, para a gente faria sentido conceber uma célula utópica se ela pudesse se agregar com uma outra deficitária e a somatória, a relação das duas, criar um conjunto, uma pequena rede que fosse estável. Então, é isso que a gente propõe. A gente faz um pequeno discurso sobre a expansão urbana, né, a tomada do território urbano, que vira uma nebulosa. Gente, na época isso aqui era inovador, tá? Não fico olhando com essa cara. Agora todo mundo já viu, né? A gente nem conhecia direito isso aqui. A gente achou que o cara tinha pintado com aquarela isso aqui. Então, é uma foto do satélite. A questão, a gente explorava então essa questão do super adensamento de algumas cidades e de um processo que era o processo de urbanização do planeta e dos problemas que isso poderia trazer, algumas loucuras, enfim. E também a exaustão que isso tinha provocado, porque é isso que eu estava dizendo no começo, para que toda aquela farra possa acontecer, alguém tem que estar pagando essa conta. No caso, o Bangladesh, né? Aqui, ou o Haiti, ou o Brasil, às vezes. Essa é uma das coisas, né, Felipe, que também explica a diferença entre Nova York e São Paulo, a divisão global do trabalho, certo? Alguém usufrui muitas coisas e alguém tem que estar produzindo esse excedente para ser usufruído. Bem, a exaustão, o trânsito, o aquecimento global, também era novidade isso aqui. O Al Gore não tinha feito a palestrinha dele ainda. E a gente aposta na capacidade criativa para enfrentar esse problema. Ao contrário das correntes que surgiam naquela época de renaturalização, a gente apostava na tecnologia para tentar equacionar esse problema da sustentabilidade. Uma das coisas que a gente estudou bastante na ocasião foi a geração de energia a partir do hidrogênio. E a criatividade também das cidades densas, vivas, compactas. Hoje a gente sabe, quem leu Edward Glaser sabe que as cidades compactas são inclusive mais econômicas e são também mais sustentáveis do ponto de vista da pegada ecológica que elas deixam no planeta. A tecnologia em transporte, modalidades de transporte, a gente queria usar todo esse conhecimento produzido para imaginar uma cidade utópica que pudesse ser sustentável.
Essa é a pesquisa do Tássio Melles, que é um cara da Berkeley, que está estudando até hoje a geração de energia a partir do hidrogênio produzido por algas marinhas. É uma visão utópica que ele tem e que a gente, como hipótese, adotou para esse projeto. Só que a gente adotou uma cidade, a gente resolveu adotar uma cidade, é Paranaguá, é uma cidade num estuário maravilhoso. Alguns podem conhecer a Ilha do Mel, que é um lugar lindo, turístico, mas o Paranaguá é um lugar de vocação turística muito forte, mas também é um lugar de infraestrutura pesada e, do ponto de vista da sustentabilidade, bastante deficitário. Eles têm vários problemas, entre eles o que estava sendo estudado na época, o canal de acesso não era profundo o suficiente para o tamanho dos navios que agora carregam container. Então, eles tinham um problema estrutural profundo, além do problema que já existia, respeitando o paradigma da América Latina, a cidade corria e a infraestrutura corria atrás, o porto tomava conta de toda a frente fluvial e crescia, avançando em áreas de mangue, de manancial. São problemas típicos, né? A gente está bem acostumado com isso. É uma potência econômica, na verdade. Então, uma cidade que tinha um potencial muito grande, muito mal dirigida, digamos. Esse é o tipo de situação que eles vivem na entrada da cidade. Lembra um pouco Santos, a Baixada Santista, né? Esse tipo de cuidado com as pessoas que moram logo atrás do porto. Mas é isso. Por outro lado, a presença dessa infraestrutura, desse maquinário, desses containers, também pode ser interpretada como uma oportunidade, não só um problema. Assim como essa leitura, essa aqui é a ferrovia que liga Curitiba ao Paranaguá. Quer dizer, a presença dessa estrutura pujante, assim, no meio dessa coisa selvagem, para a gente foi muito inspiradora. Quer dizer, é possível fazer uma coisa como essa. Você vê que a mata já se regenerou, ou seja, ela está aí, uma infraestrutura super potente está inserida aí. E a gente concebeu, então, utopicamente, uma cidade hipercompacta. A gente criou um conceito de uma cidade que vai se desdobrando e, no fundo, ela é um empilhamento de solos urbanos. A construção típica lá de Paranaguá é uma coisa assim, 2, 3 pavimentos. Então, o que a gente fez como exercício? Empilhamos várias vezes Paranaguá em cima dela mesmo, num solo hiperequipado, com infraestrutura. Então, a ideia era criar uma infraestrutura super compacta que pudesse, como aquelas grandes infraestruturas, acolher a cidade e o seu crescimento. Isso aqui é uma leitura do que estava acontecendo em termos de espraiamento urbano. Tudo isso vai invadindo as áreas de proteção e de mangue. Então, a urgência seria criar uma rede que pudesse se articular e, juntamente com o Paranaguá, criar um sistema único que esse, sim, seria sustentável. Inclusive, lançando o porto para águas mais profundas, externas. Ou seja, a gente tem aqui células de alta densidade urbana. A gente tem aqui também uma ligação com essa praia, com o uso do litorâneo, que é principalmente aqui de veraneio, e a cidade portuária. Então, a ideia, basicamente, era lançar essa rede, pensando que só é possível conceber uma utopia sustentável se você estiver trabalhando com aquilo que já é o efeito negativo existente. Então, está aí a ideia de uma superestrutura, inclusive com produção agrícola intensiva sobre lajes, como falou a Susan aqui hoje. A ideia, então, de que a cidade é um solo construído sobre o qual a gente vai edificando e ocupando de forma orgânica. Esses seriam os planos que vão se conectando. Repara que o que existe é uma área ocupável e uma área pública. A forma como se construiria ou se ocuparia as áreas ocupáveis, que são as cinzas, deveriam ser justamente discutidas por aqueles que vão usar a cidade. Bom, aqui tem uma descrição dos sistemas, todos utópicos, mas, enfim.
importante, eu acho, nesse caso, essa abordagem de essa consciência de que a cidade, no fundo, é um solo mecanizado, e em cima dela a gente tem uma boa flexibilidade para trabalhar e para discutir, e para isso é importante que os moradores e usuários participem. O próximo projeto é também fruto de um concurso internacional, esse é de 2007, promovido por uma organização governamental da cidade do Porto, que queria executar uma intervenção na sua frente ribeirinha, que é um lugar maravilhoso no Porto, mas que carecia de alguma vida urbana. Esse concurso é parecido com as PPPs que a gente tem hoje no Brasil, como a que o Felipe mostrou, e nós, naquela ocasião, entramos simplesmente com a arquitetura. A gente teve consultores, mas não conseguimos montar sozinhos uma equipe que pudesse fazer frente a todas as questões econômicas, financeiras, jurídicas que o programa requeria. Por isso, a existência de um instituto como o Urbem é tão importante. É impossível para a gente participar desses questionamentos públicos sem ter uma associação mais forte. Bom, veja, isso aqui é a região do Porto, esse é o Rio Douro. A gente tem do lado de cá o Porto e sua cidade histórica, e do lado de cá Gaia, que é onde eles vendem lá o vinho do Porto. Quem já fez turismo lá, certamente já atravessou essa ponte aqui, ó. Parece a de Paranaguá, né? É do Gustavo Eiffel, pouco antes dele fazer a Torre Eiffel. Essa Torre Eiffel deitada, aqui foi o primeiro ensaio. E aqui a gente está sentado do lado de Gaia, olhando para a cidade histórica do Porto. Muita gente faz isso, senta lá para tomar um vinhozinho e fica olhando. E justamente esse é o problema deles. Todo mundo vai para Gaia. E a cidade do Porto é uma vista maravilhosa. É claro que isso não tem condições de criar uma vida urbana. E não ter vida urbana não é só que é chato. Não gira a economia local, pequena economia, pequeno restaurante. Existia uma demanda grande na prefeitura e, para isso, eles lançaram esse concurso mundial de ideias. Então, eles tinham lá um levantamento, a área de intervenção é essa que está marcada em azul. A travessia é crucial, porque ela leva diretamente ao vinho do Porto, que é o que interessa, né? E aqui as áreas históricas, o centro histórico do Porto. Então, aqui a gente tem um mapa mais aproximado, a gente consegue ver o centro histórico aqui. Olha o espação que tem aqui, que maravilha, um monte de mesinha, vinho do Porto e tal. E aqui fica a Ver Navios. Então, a gente fez uma leitura, e aqui já foi mais um aprendizado. A gente fez uma leitura da dinâmica urbana deste lugar que não estava funcionando, vamos dizer assim. Do ponto de vista urbano, ele não estava funcionando. Então, o que tinha em termos de mobilidade... Nesses mapinhas, a gente já sobrepôs, era um concurso, tinha duas pranchas, era bem apertado. Então, já ia socando tudo junto. Mas, em verde, é tudo que a gente viu, em amarelo é o que nós vamos propondo. Então, isso aqui tem o mesmo problema que a Zona Norte de São Paulo. Eu usei tanto bagulho aqui que não acabou a bateria. Mas, na orla do Rio, não existe uma comunicação longitudinal. As ligações são principalmente transversais. Por quê? A lógica, elas são radiais, elas são acessos do centro histórico para o rio. Então, simplesmente, não havia uma ligação linear aqui. Para nós era evidente isso. Tá, vamos para frente. Aí, os programas que existiam, os verdinhos, olha, o que tem esse Czinho, é centro de cultura. Obrigado. Agora eu vou com as duas mãos, agora vai. Como é que é? Então, vamos ver. Tá. Até me atrapalhei aqui, o que era? Ah, então, o que tem de pequenos estabelecimentos de cultura, galerias de arte, era uma riqueza esse lugar. Olha aqui, ó, o verde é o existente, a gente não conseguiu nem propor nada, a gente botou uns restaurantezinhos aqui, ó, porque a gente achou que o potencial gastronômico era um potencial que podia ser um aliado na hora de revitalizar esse lugar. Tinha muita cultura e pouca comida, não dá.
né? Fica andando lá, vendo quadrinho para vender e não pode nem tomar um café, não dá. Então, a gente queria reforçar justamente a presença dos equipamentos gastronômicos. Ah, isso aqui são os espaços públicos que existem, confirma a leitura que todo mundo já tinha, não existe nada junto do mar. Do mar, desculpa, ato falho, do rio. Então, justamente, esse laranja é o que nós estamos propondo, é abrir um sistema de espaços públicos abertos na orla, na frente ribeirinha, como eles chamam. Muito bem. Aqui, animação de rua, que era outra questão. Eles até que tinham, foi uma surpresa para mim, uma série de festas que acontecem nessa região. Porque a área central, olha que engraçado, é cheia de regra. Não pode fazer barulho à noite, não pode montar exposição de dia, um saco, aqui nem a Paulista. Então, aqui, eles podiam fazer tudo. Então, de fato, tinha aqui uma série de festas, circuitos de festa, como a de São João, ó, que já vinha por aqui, bastante interessante. Então, a ideia era vincular essas dinâmicas existentes e tentar criar um circuito de festas que fosse mais consistente. E, para isso, bastava consolidar uma agenda, para que o lugar estivesse permanentemente animado. Isso aqui foi para nós, vocês não estão achando nada, né? Mas para nós foi assim uma grande descoberta, foi o ovo de Colombo. A gente tinha também lido em algum lugar que esse negócio de animação de rua era o segredo para revitalizar lugares caidões. E aí foi uma estratégia, para nossa surpresa, porque acho que a gente pesquisou uns europeus, para nossa surpresa, o júri do concurso, que era europeu, destacou isso como uma coisa muito... perspicaz, né, Anália? Perspicaz. Então, ela é me auxiliar para esses vocabulários. Então, isso foi interessante. Isso aqui é, digamos, a sobreposição de todas as ações que a gente pretendia, era criar um sistema de espaços públicos animados na frente ribeirinha, e ele vinha sempre costurado nesse sentido, ligando aquela área central. Inclusive aqui, que eu esqueci de falar no começo, se eu tivesse ensaiado antes, os terminais, os navios de cruzeiro fluvial que visitam o Rio Douro, cheio de turista, que partem do porto, saem do lado de cá. Quer dizer, é irritante, né? Essa gaia. O cara atravessava lá a ponte para pegar o navio. Então, a gente cria, claro, o ancoradouro para esses navios de cruzeiro do lado do nosso centro animado. Aqui virou concorrência pura, né? Uma margem contra a outra. A gente cria, na verdade, contradizendo o que eu acabei de falar, né? Uma nova ligação aqui, ali está do Eiffel, para pedestres e carros separados, de forma que a gente cria uma sinergia neste ponto, que é o ponto mais animado da Vila de Gaia, ligando com esse novo complexo da cidade do Porto. Então, a ideia é criar uma sinergia entre as duas margens, uma vez que a ponte do Eiffel é muito alta, ela inviabiliza uma relação de pedestre mais próxima. E essa ponte é baixa, como a gente vai ver, ela é perfeitamente caminhável. Então, aí, isso permite que a gente estabelecesse alguma sinergia. Aqui está, a gente ainda estava naquela de SketchUp, tinha descoberto tal, uma coisa em cima da outra, a cidade existente e vai adicionando camadas, né? Inclusive infraestrutura, porque esse é um trecho da cidade bastante estagnado, ele certamente não tinha as estruturas contemporâneas exigidas por essas atividades mais criativas, então a ideia era que isso aqui também fosse um feixe de infraestruturas, feixe ficou bom, né, a palavra, um feixe de infraestruturas que ia abastecer esses programas novos. Então, aqui a gente vai ver, assim, em cada setor, o que a gente ia propondo, como era essa infraestrutura de criar superfície para o encontro junto da água, o terminal de cruzeiros fluvial, a criação de um equipamento público junto ao museu que já existia, a criação de estacionamento, que é um problema lá, e a passarela, como eu disse, uma passarela de carro pega na cota de cima, mas a de pedestre é baixa, o que permitia uma conectividade mais próxima da escala caminhável. Isso aqui, eu confesso que eu não lembro exatamente, mas eu acho que fazia parte de um programa de habitação, principalmente porque a gente ia desalojar alguns moradores para a passagem da infraestrutura, então a gente reacomodava eles nessa posição. Não, minto, essa é a moradia. Aquela lá era outra coisa, certo?
E aqui tem umas imagenzinhas de como era. Então, isso é importante. Essa ligação desse centro bastante animado, do lado da Vila de Gaia, com esse nova esplanada, com essa via que liga com o centro, aquela pracinha onde está o prédio do Curras, aquele teatro. Então, isso criava um vetor transversal ao projeto que a gente acreditava que podia ser bem positivo. Aí são umas imagenzinhas. Não está ainda. É uma simulação do que seria a inserção deste objeto nessa paisagem existente. A gente não conseguiu nenhuma foto com foco para fazer isso, mas está aí. O próximo projeto é de 2011. Esse é um projeto encomendado pela administração pública. O município de São Paulo tinha um programa de urbanização de favelas. Acho que eu vou andando, porque essa apresentação é comprida. Está aí o município. Esse programa. Então, olha, veja, eles criaram um site muito interessante, que é um site que faz a leitura da moradia precária em São Paulo. 30% da população do município mora em condições de submoradia ou subnormal, habitação subnormal. Aqui as cores identificam cortiço, loteamentos clandestinos e favela. O município é o trecho mais formal da cidade. Eu não tenho o número aqui, mas me parece que na mancha metropolitana, 50% da população vive em condição subnormal. Então, esse é um assunto de suma importância para a gente. E aqui é um assunto que é desafiador, porque o problema é de infraestrutura, é de oferta de moradia e é também de placemaking, fazendo uma menção à apresentação da Susan hoje. É um problema completo, de amplo espectro, muito difícil de resolver. Mas a nós, meros arquitetos, coube esse quadradinho só. A gente foi encomendado para a gente fazer a reurbanização de uma favela chamada Jardim Lidiane, que é numa alça da Marginal Tietê, que é a Ponte Júlio Mesquita, aonde era um dos meandros, esse é o Sara Brasil, em cima do rio atual. Impressionante, né, o que foi retificado. Ela ocupa essa área. Não é à toa que a favela ocupa essa área. É uma área baixa, alagável, era um antigo meandro do rio, portanto, não tem dono. Literalmente, não existe proprietário para essa terra, que era um antigo meandro do rio. Bom, a favela Lidiane ocupa toda essa área aqui, inclusive esse coloridão aqui. Antes de nós chegarmos, essa é a foto do momento em que nós fomos chamados para participar da solução dessa questão. Já havia sido feito um conjunto habitacional aqui para 250 famílias, outro para 250 famílias e restavam 800 famílias, sendo que uma parte delas, vocês podem ver a terra novinha aqui, já tinha sido removida e estava em aluguel social. Esse é o lugar, é o contexto, é uma alça da Marginal, bastante movimentado. A gente tem aqui, as máquinas já estavam fazendo um aterro, porque era uma área que alagava, eles tinham tirado 250 famílias que estavam sendo alagadas. Ali no fundo, deixa eu ver se consigo voltar, ali no fundo dá para ver essa edificação, é o CTN, Centro de Tradição Nordestina. É um centro muito importante de São Paulo, de eventos e encontros da comunidade nordestina, e a favela Lidiane é basicamente um pedaço do Nordeste em São Paulo. Então, a presença da cultura nordestina nesta comunidade é muito importante. E não sou só eu que acho importante, o pessoal também foi lá se garantir na eleição municipal. Então, existe uma representatividade grande nessa comunidade aqui. Veja, então a gente foi lá fazer as primeiras visitas e a gente encontrou isso aqui, ó. Uma rua comercial, o pessoal ainda acreditava que o Brasil ia ganhar a Copa, tá? Pra vocês terem uma ideia quanto tempo faz. É uma rua comercial que era o eixo estruturador dessa comunidade. Não só porque ela era a principal via de acesso, mas porque esse comércio, ele tinha uma função, primeiro, de empoderar essa população carente. Então, eles sobreviviam, eles eram donos do comércio, eles faziam uso misto, ó, moradia e comércio embaixo. E esse comércio, como a favela está inserida num contexto de, como o Felipe falou, uma área de galpão industrial, uma antiga área industrial que está se transformando, está se esvaziando e está lentamente virando moradia, não tem nenhuma
oferta não é só de infraestrutura, mas não existe padaria, comércio, serviços mínimos para moradia. Esse comércio é o único da região. Então, até o bairro de classe média vizinha consome aqui, o que é excelente, porque essa era a grande ferramenta de integração social que existia. A gente tinha que intervir aqui sem perder essa qualidade importante. Bom, isso é um pouco a situação das favelas. Veja, você vai entrando nas ruelas e tem comércio lá dentro, bastante cabeleireiro. A mulherada se cuida, não importa o estado do saneamento básico. Ó, isso aqui é o esgoto aparecendo, o pessoal ainda achava que o Brasil ia bem. Isso aqui a gente fazendo uma visita lá. Gente, não preciso nem falar, era uma equipe gigantesca, tinha tudo, né? Antes de a gente chegar aqui, já tinham feito dois projetos de urbanização e a equipe de assistentes sociais da prefeitura tinha feito um serviço excelente já. A comunidade já estava bem estruturada. Existia Paulina, uma representante da comunidade local, que era interlocutora da prefeitura, que tinha alcançado uma representatividade altíssima, ou seja, a capacidade de diálogo nesse lugar, quando a gente chegou, já era muito alta, muito boa. Isso não tem preço. Desenhar o predinho depois é fácil, gente. Agora, criar um ambiente em que a comunidade vai acolher as transformações é muito mais complicado. Inclusive, levou mais tempo, porque quando a gente chegou, os assistentes sociais já estavam há 2 anos conversando com eles. Bom, isso aqui, de novo, é legal para ver como a Eletropaulo ajuda bastante nesses lugares. Esse é outro problema fundamental, é uma área alagável. Esse lugar que a gente está fotografando é o único acesso para essa comunidade, para todas as 1.400 famílias. Existe uma série de razões para isso. Uma delas fica evidente quando a água vai baixando. Quer dizer, existe o problema da coleta de lixo nas comunidades não é só a higiene. É que o lixo entope todas as galerias de água pluvial. E num país que nem o nosso, que chove bastante, isso vira um problema grande. Isso aqui é para mostrar que eu também trabalho, não só faço palestra. A gente estava vendo lá o pessoal tirando a água de dentro de casa, quer dizer, esse murinho não estava mais dando conta. Então, isso é um dado importante para a gente também. Esse é o primeiro conjunto que foi feito, conhecido como Singapura. Você vê que ele tem bastante personalidade, o espaço vazio é tratado com carinho. O pessoal é tranquilo. Esse é o terreno onde as famílias já tinham sido removidas, 250 famílias. Você vê lá, as máquinas já estavam lá. Isso aqui é do CTN. Olha aqui. Então, não é à toa. Eu, não, na verdade, não culpo assim, esse aterro que foi feito antes da gente chegar. Realmente era um solo muito complicado, né? Essa aqui é uma foto do Google que eu tirei agora para a palestra. Já começa a aparecer as novas construções. Mas para a narrativa daqui é péssimo já ter aparecido, era para ser uma surpresa no final. Mas eu vou aproveitar para mostrar, aqui está o Centro de Tradição Nordestina e aqui está o Carrefour, que é o principal lugar e único lugar de lazer dessa comunidade. Então, o próprio Carrefour, que tem um muro aqui, eles abriram uma passagem com um portão aqui que eles só fecham à noite. Porque o pessoal da comunidade, ó, a favela remanescente, a área nova de urbanização, os dois programas que já foram, todos vão aqui. Por quê? O Carrefour é uma maravilha? Não, não é uma maravilha, eles não acham. Mas não tem outro lugar para ir. Aqui eles podem ir, tem lugar para sentar, tem uma pracinha interna, tomar uma Coca-Cola. Realmente, esse é um lugar, como é um tecido industrial em transformação, ele não oferece nada. Então, esse é um desenho, não sei porque está aí, vamos ver. Isso aqui o arquiteto adora fazer, né? Cheios e vazios. Deve estar aqui por alguma razão, nós vamos descobrir no próximo. Ah, isso. Isso que nós estamos vendo aqui é aquilo que foi removido, as 250 famílias, antes que a gente entrasse no projeto. Então, o que resta de favela é essa área e os dois programas originais. Muito bem. O que, que a gente, de cara, identifica? O ônibus não pode entrar na favela, nem o lixo pode retirar o lixo, porque isso aqui é uma alça sem saída. Nenhum dos dois fazem manobra para voltar. Não é permitido isso. Então, urgentemente, a gente determinou a ligação dessa via para criar um acesso. Além de escapar daquela área que alaga, ter um acesso para ônibus e a coleta de lixo. Junto com isso, a gente determina a criação
de dois novos espaços livres para concorrer com o Carrefour. Concorrência difícil. A partir disso fica organizado então esse sistema. A planta virou, né? A alça está aqui, o Singapura, esse aqui é da CDHU. Então, a rua que nós abrimos foi essa. E aí criou-se, isso que está em amarelo, um novo sistema de espaços públicos para a comunidade. E não só para a comunidade, como está vendo esses lotezinhos aqui, ó, para esse novo bairro de classe média que está crescendo aqui e que é consumidor desta rua de comércio. Isso daqui é um trabalho que a prefeitura, os assistentes sociais da prefeitura fazem, chama selagem. Eles verificam família por família quem mora lá, quantos moradores, como que eles estão, que idade. É um trabalho incrível. E a gente complementou fazendo uma leitura das construções e das condições de habitabilidade das construções que permaneceram no lugar. Porque a nossa ideia não era repetir esse projeto de remoção, e sim trabalhar com a melhoria do que estava lá. Então, a ideia era, isso aqui, a gente mede a altura de cada edificação, como você consegue chegar, olha que incrível essa turma aqui, ó. Você tem que passar por tudo isso para chegar, essa aqui, ó. E isso foi um ponto polêmico, porque nem todos da comunidade achavam que era bom melhorar a acessibilidade. Certamente o pessoal que vende pedra preferia assim, mas também muitas mães de família achavam que os filhos estavam mais seguros assim, porque ficavam lá no fundo. Mas isso, muita coisa dialogada, algumas coisas a gente se arrisca a fazer diferente daquilo que a comunidade entende, e esse foi o caso. A questão do lixo, a gente criou novos, a gente criou realmente umas áreas de concentração e coleta de lixo fora da área de alagamento, além do acesso futuro para o caminhão poder entrar. A gente faz a leitura dos problemas mais críticos de acessibilidade, que deviam ser trabalhados. Esse aqui é o estado da edificação. A gente tem em São Paulo uma lei que chama Lei Moura, que são esses critérios de avaliação para ver se você consegue aprovar um projeto de habitação na prefeitura. E o nível de habitabilidade, que tem a ver com iluminação, ventilação, segurança estrutural. A gente fez um mapeamento completo de cada moradia, indicou os pontos críticos em cada critério, os pontos de alagamento, aqui, como eu falei, o acesso e alguns dentro da favela. E a sobreposição de todos esses pontos críticos nos deu os pontos mínimos de interferência, que era esse o objetivo. Como resolver a maioria dos problemas intervindo o mínimo. Então, a sobreposição desses círculos indica os lugares mais problemáticos da favela. E é nesses lugares que a gente vai atuar, primeiro na abertura da rua, depois na ligação, passagem de infraestrutura, e com essa transformação a gente cria um novo fluxo, um novo ciclo de comunidade mais conectada, caminhável, e a criação de um sistema de espaços de encontro coletivos que não existiam. Para as vias que permaneceram, a gente criou um sistema que foi considerado bastante utópico pela prefeitura, acho que eles têm razão, vamos para frente, não vai funcionar. Mas o importante, nesse caso, é a estratégia do fortalecimento do espaço público como espaço de articulação da comunidade. O objetivo era chamar essa comunidade para o uso desses espaços públicos, para que tanto o cara desse conjunto, como esse, como o que permaneceu, continuassem com seus laços, continuassem se sentindo uma única comunidade. Porque um problema desses programas é que você faz o primeiro e fecha com o portão, e esse cara fala, puta, esses favelados aí estão fazendo uma bagunça. Eles não querem, desculpa, é real, eles não querem. Esse pessoal resistiu muito a fazer parte do programa Integração. Mas, ao final, graças a um artista plástico, que eu vou mostrar aqui rapidinho, eles aderiram. Então, a gente criou, fortaleceu essa ideia com vegetação, sombra, a transformação do ponto de vista, isso aqui é legal, né? Do ponto de vista do cheio e vazio, isso é importante porque a gente conseguiu preservar uma área pública entre esses dois condomínios. E eis as realizações. A primeira dela foi esse artista plástico que fez uma proposta de intervenção naquele condomínio encrenqueiro que eu falei para vocês,
Os assistentes sociais dessa vez falharam, eles disseram que ele estava sendo muito literal, botando essa aquarela baiana super colorida, que ia ser ofensivo. Eles adoraram, gostaram tanto que aderiram ao programa e toparam abrir o acesso e cederam um pedaço do condomínio deles para a gente fazer a central de lixo de todo mundo. Então, essa pinturinha teve um efeito surpreendente. Eles discutiram que cor que ia ser cada prédio, foi a maior briga, foi muito interessante isso. E a instalação de equipamento, usar vasos pesados para impedir que o carro estacione. É curioso, eles têm carro, eles estacionam e eles diziam, olha, não deixa o cara estacionar, eu mesmo, não deixa tal. Então, isso foi legal. E aí, olha isso aqui, ó, uma coisa que vocês... tem muito aluno meu aqui da escola da cidade, tal. Deve ter certeza que a gente não se preocupou com isso, mas foi uma demanda muito forte deles. Ok, a gente vai fazer tudo, mas eu quero meu carro coberto. Está aí. Eu acho que foi um preço barato a ser pago. Esse aqui é a área que a gente chama de área de provisão, quer dizer, a prefeitura chama assim, 250 unidades. O térreo, isso, de novo, foi um programa inovador, porque o térreo é todo comercial e de serviços. É o primeiro conjunto habitacional de reurbanização da prefeitura que tem uso misto. Isso aqui foi possível graças à nossa persistência e graças a uma pessoa, a Maria Tereza Diniz, que estava capitaneando esses projetos de urbanização na prefeitura e que entendia muito de legislação, encontrou uma maneira de a gente aprovar isso. Eu considero que isso é uma grande conquista, ter feito esse conjunto habitacional nesse lugar, com uso misto. O principal argumento era que essa população, isso era a rua comercial, como era, essa população vivia, se empoderava e gerava recursos a partir desse comércio, que essa comunidade não resistiria à remoção do comércio. Esse foi o ponto central do argumento. O que a gente fez foi aumentar drasticamente a calçada, criar uma condição de sombra, devolver o comércio e criar novas áreas de comércio para a praça interna. Então, a presença disso aqui é um elemento chave em muitos sentidos nessa intervenção. Isso aqui são os renders de como deverá ficar. Esse projeto está em obra já, a Marta deve saber melhor que eu, começou junto com o seu, que ano que é? Sabe? Uns 4 anos, e ainda está na metade, digamos, está indo rápido. Mas enfim, esse é o espaço central que a gente criava, essa praça é também, ao mesmo tempo, uma bacia de retenção de águas pluviais. Então, a ligação dos blocos, a circulação ventilada e iluminada, isso permitia compactar bastante o projeto. A arborização desse espaço novo, essa é a obra. Essas fotos são do final do ano passado. É curioso que a obra, em alguns lugares, ela já tem cara de abandonada, de tão devagar que vai, mas, enfim, os blocos estão aí. Está começada. Esse aqui que vocês estão vendo embaixo é a transição para o térreo comercial. Essa é a relação, veja aquele corte, né? O comércio está do pilar para dentro, tem esse mezanino, a relação com a rua comercial existente e, quando for feita, a nova calçada vai ser desse tamanho. Isso aqui a gente visitando a obra, a relação com a paisagem. No render estava mais bonitinho, né? A cobertura que é uma cobertura que ventila e ilumina. Isso aqui, essa foto, eu acho muito interessante. Foi há 2 anos, mais ou menos. Confirmando a tese de que existe uma carência enorme de espaço público, de negociação, de manifestação no lugar. Veja no fundo. Houve a polícia matou um jovem, que é esse Elivelton, e a comunidade foi se manifestar na praça do projeto. Isso aqui é uma imagem que eu tenho muito orgulho de ver. O projeto não está pronto, mas ele já foi capaz de prover esse espaço público, esse espaço do encontro comunitário. Esse aqui, alguém sabe me dizer meu tempo? Falta quanto? Já acabou. Muito bem. Eu acho que acabou o tempo. Então, esse aqui é o Casa Paulista que o Felipe nos apresentou. Está aqui,
2012, um chamamento lançado pelo governo do estado, foi desenvolvido pelo Urbem, uma equipe, o Felipe não lembrou de falar, mas a equipe que trabalhou nesses projetos tinha 72 pessoas, 72? 8? 78 pessoas. Eu acho que tinha até um ornitólogo lá no meio, né? O negócio era grande. Então, o projeto é na área central, tem aqueles lotes que o Felipe apresentou. A gente fez um levantamento bastante completo de tudo que é pertinente a um programa de habitação. Os alunos já estão mais do que acostumados com isso, a mobilidade. Isso daqui é um aprendizado que veio daquele projeto do Porto. A gente fez um levantamento das dinâmicas urbanas. Tem festa de rua, tem feira, tem comércio de rua. Isso aqui que está em cinza são os calçadões do centro. Isso gerou para a gente uma matriz de revitalização urbana que vai ser usada nos projetos logo mais. Essa é a ciclovia existente. Ela tem umas rupturas importantes na área central, né? Esses projetos são na área central de São Paulo, não são no centro, que é aqui. A gente, então, faz uma série de propostas de conexão, estacionamento, de melhoria com a mobilidade e de costura desse sistema de ciclovia para que ele seja fluido e contínuo. Agora eu vou indo rápido, gente. Chega, já falei muito, acabou meu tempo. Então, o nosso escritório foi responsável por desenvolver dois setores, que é o setor B e o setor C. Eram seis setores que o Urbem desenvolveu. A gente tem essa ali a parte da República, o Bexiga, a Bela Vista, cada um deles com uma característica bem específica, né? Essa aqui a gente vai vendo aqui a parte da República, ali tem o Marechal Deodoro, isso aqui a gente conhece bem, Escola da Cidade está ali, o Elevado, os problemas que o Elevado provoca, essa situação, ainda assim você vê, existe vida urbana, né? Muito diferente de alguns lugares, movimento pela moradia. Isso é uma leitura, grosso modo, esquemática da área. Nesse magenta estão as áreas mais degradadas, bem concentradas ao redor do elevado, e muito próximo, uma área muito viva. Esses amarelos são as áreas vivas, capazes de trazer alguma dinâmica que pode ajudar a promover a melhoria no lugar, que vem daquele mapeamento original. E essa é a nossa estratégia de intervenção, a partir dessas diretrizes. Você vê, são empreendimentos pulverizados, habitação de interesse social misturada com habitação de mercado, térreo com uso misto. O objetivo é se inserir na cidade, pulverizar esses projetos de interesse social para não formar o gueto e promover um mix bastante intensivo e rico. O elevado, naquela ocasião, não existia ciclovia. A nossa proposta era passar a ciclovia e aumentar a calçada central. A prefeitura fez isso agora, mas de forma diferente, fez a ciclovia na área central. Essa é a São João. A ideia é fazer o retrofit de alguns edifícios. Esse é o outro setor B, que a gente tem grandes vias de mobilidade que retalham o tecido e criam problemas graves de ruptura. É o cruzamento da escala local com a escala metropolitana. Temos muito cortiço e temos muita área impermeabilizada na Baixada, por exemplo, onde existe um problema, uma proteção de manancial importante. Esse viaduto aqui, Susan, tem a ver com o seu último projeto. A gente propôs, no Casa Paulista, a ocupação desse baixio do viaduto para a instalação de atividades de física, esporte e comércio. Isso na ocasião do Casa Paulista. Essa semana, a Prefeitura de São Paulo lançou um programa, um chamamento para propostas de ocupação deste mesmo viaduto. Esses projetos, como o Casa Paulista, eles às vezes não viram, mas eles trazem uma série de ferramentas que vão sendo usadas ao longo do tempo. Bom, isso aqui é a mesma coisa, os pontos mais degradados em cada setor, os pontos mais vivos, os problemas de conexão, e a gente vai ligando e pulverizando esses projetos em meio ao tecido urbano existente. Essas são as estratégias principais. Então, ele entra, e nesse caso, adicionalmente, com a compactação dos edifícios, a gente busca abrir áreas de permeabilidade para ajudar na microdrenagem urbana. Então, esses projetos, apesar de ser chamado um projeto habitacional, o objetivo desse projeto é usar a moradia como ferramenta de qualificação urbana.
Isso é na 23 de maio, algumas intervenções. E esse é o setor, por último, o setor C, que é numa área totalmente diferente da cidade. É onde tem o glicério, é uma área bem menos adensada, bem menos vazia. São grandes infraestruturas de mobilidade também. O que falta aqui realmente é vida urbana. Nesse caso, a estratégia, esse viaduto, esse baixio de viaduto também vai ser usado como um elemento importante no projeto. Nesse caso, a introdução de um grupo mais denso de moradia é importante, porque não há como pulverizar em um lugar onde não existe infraestrutura. Para otimizar a infraestrutura e oferta de bens e serviços, a gente precisa compactar. Então, a gente faz a leitura dos lugares mais degradados, os lugares mais vivos, os problemas de conectividade e mobilidade, faz um projeto cuja estratégia é a criação de pequenas centralidades, com a abertura de praças. Essa praça, ela atravessa por baixo do elevado, inclusive, e essas pequenas centralidades teriam o poder de iniciar uma regeneração e, principalmente, a reocupação desses lugares, que tem uma característica de ser, de ter muita gente durante o dia e ninguém à noite ou no fim de semana. Então, esse é o primeiro projeto. Ele cria uma praça que atravessa embaixo do elevado, cria uma identidade entre os dois lados, tentando recosturar o tecido urbano. Esse é aquele que o Felipe mostrou, que a gente tenta criar alguma vida, uma frente urbana junto à Radial Leste. E é exatamente esse lugar. Gente, acabou o tempo, né? Essa aqui é a ciclovia do Rio de Janeiro. Muito legal, tal. O Rio de Janeiro tem um anel cicloviário, o Álvaro falou assim para eu ir. O Rio de Janeiro tem um anel cicloviário quase completo, muito interessante. Só falta um trecho de 4 quilômetros, mais precisamente 3,8 quilômetros, que é a ligação do Leblon com São Conrado, porque existe uma dificuldade geotécnica muito grande aqui. Geotécnica, quer dizer, o solo é muito complicado. É onde está a Avenida Niemeyer. Então, isso aqui é o Leblon, um lugar legal para fazer projeto, né? O Hotel Sheraton, Vidigal. O problema de... não existe calçada. Não existia calçada nessa ligação de 4 quilômetros. Ali já é São Conrado. Esse é o tipo de situação geotécnica que era enfrentado. É por isso que esse projeto não foi contratado para um escritório de arquitetura, e sim um escritório de geotecnia, que é a Moretti Engenharia. E ele foi desenvolvido por 3 ex-alunos da Escola da Cidade. Eu fui o mero consultor. Isso aqui eram casas que iam ser desapropriadas, e a gente foi identificando ao longo do percurso, a cada 300 metros, locais propícios, como esse que eu mostrei agora, para fazer mirantes e refúgios, porque é importante numa ciclovia você ter lugares onde você pode parar, arrumar sua bicicleta, descansar e também apreciar a vista, sentar num banquinho e tal. Esse aqui é o famoso motel VIPs, muito frequentado pelo pessoal do Leblon. Eu nunca fui lá, mas eles falaram que é. Então, esse aqui é o percurso a ser vencido. Esses são os pontos de parada que a gente previu. Eles estão ligados com as pré-existências, principalmente aqui no Vidigal, que é uma favela de morro, muito inclinado, e tem uma carência muito grande por espaços planos, na horizontal. É difícil isso lá. Então, a gente aproveita a ciclovia para fazer das paradas também lugares de convívio. Travou aqui. É a sequência de execução. Isso aqui é como essas centralidades vão se organizando no território, como a gente faz o traçado, começando lá do Leblon. A gente tem 3 estratégias básicas, apoiada na terra, em encosta, ou a ciclovia aérea. A metade da ciclovia é aérea. A partir do Vidigal até São Conrado, ela é toda aérea. A gente fez, eu pus só 2 croquisinhos aqui, vários estudos de como essa ciclovia poderia passar. Não existia uma convicção a princípio, tudo isso era discutido com o contratante, que é a GeoRio, o órgão de problemas geotécnicos do Rio de Janeiro, e com a comunidade. Bom, isso aqui é um detalhamento, tudo feito pelos brilhantes arquitetos formados na Escola da Cidade, e como os refúgios vão se organizando. Esse é um refúgio mais discreto, depende do terreno que tem embaixo. Esse negócio veio virado. Complicado fazer a apresentação. Aqui é o trecho em que ela começa a ser aérea.
a gente pensou, nossa proposta, que no final vingou, era fazer um sistema pré-fabricado de painéis PI que poderiam vir prontos e ser instalados na obra, porque é um lugar com a topografia muito acidentada, difícil de construir. Então, a ideia era vir com um sistema pré-fabricado. Vinha até com um guarda-corpo instalado. Nós pensamos em 4 peças pré-fabricadas, é uma peça reta de 12 metros e 3 curvas, e com isso a gente ia montando a ciclovia inteira. Então você vê essas corzinhas representam qual pecinha do Lego está sendo usada aí. Então são situações em que a gente vai montando isso. Também foi desenhado brilhantemente pelos alunos da Escola da Cidade o mobiliário, a comunicação visual. Então, isso aqui é bem o lugar onde... Você vê que existe uma demanda por ciclovia. O pessoal da favela anda muito de bicicleta, andava no meio da pista, e as bicicletas ficavam empilhadas ali. A gente propunha um bicicletário, um paraciclo organizado, espaço para ciclovia. Esse é o primeiro mirante. Isso aqui também é o segundo ponto no Vidigal, onde tem um ponto de ônibus, que se você der um passinho para trás para ler o ônibus, você cai num barranco e não volta mais. Então, a gente criava uma plataforma aqui, criando condições de uso do lugar também. Como aqui, esse é um refúgio, então a gente cria uma plataforma, liga ali, e as pessoas podem parar, sentar e olhar essa vista também. Aqui a gente ocupa um descanso de carro para a ciclovia. E é uma obra interessante, porque a participação da cidade nela, ela é uma ligação crítica em 2 pontos da cidade, então só podia trabalhar a partir das 11h30 da noite. A montagem era toda feita à noite, com essas peças pré-fabricadas, os pilares, e de manhã os caras estavam assim, né? Ou assim. Mas a obra caminhou, apesar disso. A primeira coisa que veio foram as manifestações, ela ficou pronta, ela está sendo usada pela comunidade, o que é muito, muito gratificante para a gente. O projeto não é de longe aquilo que a gente esperava do ponto de vista do desenho e da criação de espaços, mas ele demonstrou a pertinência dele de uma forma contundente. Essas fotos todas que eu estou pondo aqui da ciclovia pronta não são minhas, nenhum fotógrafo, é gente que posta na internet. Eu achei que seria interessante fazer isso. A Susan, por exemplo, gostou. Eu não sei o que o cara traduziu, mas você gostou. Está lá. Eu acho que numa dessas postagens, o cara, inclusive, reclamava bastante. A foto dele é uma das mais bonitas, eu não lembro. Mas reclamava bastante, que era apertada, tudo. Então, mas é isso que deu para fazer. E eu fico muito contente e orgulhoso desses meninos da Escola da Cidade que deram conta de fazer isso daí. Olha aí, fantástico. Opa, tá bom, gente. Parabéns, tava bom assim.